Aí mais uma super produção aí, dedicada à galera de Ponta Grossa, amigão. É nosso amigo Diego Escovinha por aqui. Galera que apresenta aí, Ponta Grossa, Paraná. Um abraço aí, o Pardal aí, o Bicudo, hein? Alô, mensageiro, um abraço meu Alandinho, o homem da lâmpada. E o nosso amigo Rock, hein? O homem que toma banho com Carpés. Segura, Rock Bandeira. Um abraço, rapaziada, Lorde Sul aí. Galera dos Frigobar, hein, migão? Soca três cervejas e um chocolate. Ai, como eu sofro. Segura, galera da Norte Sul. É mais um CDzão dedicado aí. Galera que representa aqui da parte paranaense, hein? Paranaense, negócio de Ponta Grossa. Aí o Caba fala assim, você já passou na Ponta Grossa? É a galera da Fio Brás aí, Polode, hein? Galera que representa aí, Ponta Grossa. É mais um cerezão personalizado pra galera, hein, migão? Galera que percorra 153, restaurante Fazendinho. Só os ninjas tem CD personalizado, hein, migão? O povo que anda só no estado, eu sei como é que é. Aí o super cerezão, hein? Uma mega produção dedicada aí, galera da Log Sul. Galera que apresenta aí, migão. Ponta Grossa, quinta parte, estão aí. Galera da Log Sul. É o super CDzão produzido, hein? DJ Wagner aqui juntamente, Escovinha. Segura, Log Sul. É o nosso amigo Diego China aí. Também o Castilho aí. Alô, Aladim. O homem que sai de dentro da lâmpada. Um abraço, meu Conjurã aí, toda rapaziada, hein? Alô, Cardenal! É um CD da galera da Loxo. Aí o Risadinha tá aí. O homem que pegou a mulher explica de mim, hein, migão? Aí como é que ela falou pra ela do Vassourinha? Arrasa, desgraçado! É nóis! É a galera da Log Sul curtindo só as melhores, então. Ponta Grossa, é assim. Um abraço bem nosso amigo Grampolo aí. Alô, do Bigode. Um abraço bem o Cebolinha aí, nosso amigo. Alô, Bogil. E aí, o Rock tá por aí. Um abraço bem nosso amigo Turcão. Alô, Cigano. Um abraço bem o Ciganinho, toda rapaziada, hein? É a galera da Log Sul. E o Cidão. É a galera acelera nas naves, nas madrugadas, escutando o som do DJ Wagner. Aí a galera fala assim, pensa no DJ qualificado, hein, senhor? Vai ver.